Hoje é um treininho um pouquinho mais pesado. Naquele esquema, né? Dia suave, a gente vem suave. Dia forte, a gente faz força. Não dá pra ficar suave sempre. E nem pra ficar forte sempre, né? Um erro que eu cometi muito no começo era treinar só forte, só forte, só forte, só forte. Depois que eu descobri a chave da alimentação e da cabeça, dá pra gente treinar forte todo dia. Só que vai chegar uma hora que vai lesionar. Ou vai ficar muito cansado. Overtraining. Quem já ouviu falar nisso? Eu não sei se eu cheguei a ficar num estado de overtraining, mas se eu cheguei perto, isso eu cheguei. Começo dos meus treinos, eu treinava muito pesado todo dia. Todo dia. E achava que tava certo. Né? Aquela história. A gente acha que sempre tá na razão. Mas não é bem assim. Depois que eu aprendi que a gente precisa ter um ritmo contínuo, mas não forçado sempre. O jogo virou, cara. Igual sempre falar de não parar, cara. Nunca para de treinar. Nem um dia. Mas quando eu falo pra vocês pra não parar de treinar, é pra treinar easy também. Não é só pegar hard, entendeu? Por mais que tu tenha fôlego, tu tenha desempenho, tenha energia, vai chegar uma hora que isso vai esgotar. Então é melhor se resguardar. Guardar isso pra uma competição onde tu vai precisar de verdade. Uf, pesado o negócio. Então o que eu digo pra vocês é: peguem pesado no dia que é pra pegar pesado. Porque sem treino pesado, não tem evolução. Vai ficar sempre no platô. Tem que sair da zona de conforto. Mas nos dias easy, treina easy. Não para. Continua easy. E assim vai indo. Assim a evolução vem bem mais rápido. Bora. Curva dos mentirosos. Eu vou subir. Ó, as portas do inferno agora. É o nome desse segmento aqui. Vamos descer. Vambora. Treino hard. Mesmo no frio, deu pra suar bastante a camisa. Sempre falo pra vocês, não. Treino bom, hard, treino assim, termina assim. Vambora. Vambora que eu tô com fome. Parkour! Que é a hora do parkour, meu filho. E não tem como não lembrar disso quando pula de algum obstáculo. E tô falando isso pra vocês. Esse negócio de não treinar tão duro todo dia. Porque eu não quero que vocês cometam o mesmo erro. Tô vendo que tem um monte de gente que tá começando o trail. Onde a gente tá começando a correr, andar de bike. E de vez em quando vem perguntar pra mim. Cara, eu não sou mestre da experiência. Mas, tipo assim, já corro um pouquinho de tempo. Então a gente tem o que a gente puder ajudar. A gente gosta de ajudar. Então, se quiser perguntar sempre, fica livre. Dá pra fazer comentário ou mandar mensagem. E não comete esse erro. Porque uma coisa que pode te custar aí bastante, tá? De gerar uma lesão ou alguma coisa pior. Então não façam isso. Tá bom? Bom treino pra vocês, boa quinta e vamos embora. Fiquem com a vista de Joinville.